aqui é a bateria? É. Mas é uma ou duas? Uma. É desse tamanho? Tirar a fogueira ali agora. Hã? Uma só. Ah, a bateria é pequena, não é desse tamanho não. É, mas é que ela tá bem camufladinha aí. Passar por ali, ó. Tirar a fogueira lá no mato. Bateria de... Esse daqui? Ou o angico? Esse antigo aqui dá pra tirar ele, né? Pronto, a fogueira tá tirada. A fogueira tá tirada. Agora tem uma tradição aqui que São João só abençoa se tirar a fogueira no machado e carregar nas costas. No machado nós tiramos. Agora carregar nas costas, tá com nada não. Eu também tô fora. Não, tá difícil. Mão de obra eu vou te dizer. E quando vem um serviço mal feito, misericórdia. Os pedreiros de hoje, você tá doido. Mas é pé dele. Nego que só quer saber trabalhar em rua, em porqueira, de servicinho. Mas de roça, ninguém quer nada. Da roça não. Agora se tiver uma porcaria na rua lá pra fazer, lá com aquela gambiarra, está lá. E moleza também. Serviço duro, pegar concreto não quer não, viu? Pega não. Aí não pega não. Você pode passar na frente, mas puxa só pra trás assim, não? Passa na frente dá. Pronto, a fogueira tá pronto. Aqui a fogueira já tá pronta já. Ah, mas minha fogueira não é assim. Problema seu. Cada um faz a sua fogueira do jeito que quer. Aqui nós fazemos assim. Colocamos a madeira assim. Cada lugar tem um estilo de fazer. Tem uns que colocam a madeira cruzada, outros que colocam a madeira em pé. A nossa é assim.